pessoal, eu sou Alexandre Gameiro, ela é a Flávia do canal Casal Geek Aventuras e Tal. Isso aí, Casal Geek Aventuras e Tal. Já vou falando logo, curta esse vídeo e assina o canal, que é bem legal, né? Yes. E hoje a gente tá aqui no meio do mato aqui pra falar de um seriado que a gente assistiu muito legal, que fala da floresta, né? Como é que é a floresta das trevas? Floresta das Trevas. Então a gente vai falar aqui, né, no meio do mato sobre vocês, pra vocês. Que é o Stranger Things. O novo seriado do Netflix, muito bacana, que faz várias referências a vários filmes da década de 80, né? A época cult aí do ET, o extraterrestre, Goonies. Também faz bastante referência, Senhor dos Anéis e o Hobbit. Mesmo muita. Que não tenha os filmes ainda, mas já existem os livros, né? Como todo mundo sabe. E o jogo RPG domina, do começo ao fim, né? Do começo ao fim. É a história de quatro amiguinhos aí que estão num jogo de RPG. E um deles desaparece, ninguém sabe se foi um alienígena ou o que foi que aconteceu. E eles não desistem, mesmo falando a polícia, o pessoal falando que foi encontrado o corpo e tal, eles não desistem deles. É. E nesse meio termo eles conhecem uma garotinha que tem poderes, superpoderes, a 11. E ela vai ajudar eles na trama toda para poder descobrir onde ele tá e tudo mais. E a mãe do menininho é a... como é que é o nome dela? Signal Rivers. É sim. É porque você tá lembrando que ela fez o filme O Alien, o Passageiro, o Oitavo Passageiro com ela. Mas ela é a... Rynona Ryder. É mesmo, olha eu viajando aí. Foi mal, galera, desculpa aí. Rynona Ryder, acho que é isso. Meu, o papel dela, você se emociona. Você se emociona do começo ao fim do seriado. Não tem um episódio em si. É o seriado inteiro de uma busca de uma mãe que não perde a esperança de encontrar o filho. Mas fora isso, o seriado ele te prende em umas condições. A gente mesmo, a gente começou a assistir tipo de terça e quarta. E olha que a gente trabalha. Tipo, a gente foi dormir umas 3, 4 horas da manhã. Mas terminamos de assistir o seriado. É muito bom. É nota 10 mesmo, recomendadíssimo. A Netflix tá muito bacana aí na produção dos seriados e dos filmes dele, né? É. Então a gente veio aqui hoje pra falar exatamente pra vocês não perderem, assistem aí, que vale muito a pena. Yes. Beleza? Nota 10. A gente vai ficando por aqui, né? Um beijo pra vocês aí, você. Beijo, tchau. Fiquem com Deus. Boa segunda-feira. Boa semana pra todo mundo aí, beleza? Boa noite. Valeu, pessoal. Tchau. Tchau.